Zé, Zé, o pessoal a pé pode andar também. Pode andar? Pode, o pessoal a pé, o pessoal de a pé, depois só de carro. Oh,
sabe. Olha, você é contato. Vai que é tudo foda, mano. Vamos, Neto, vamos, Neto. Vai, Neto. Vai sua mãe lá, ó. Tudo.
Esconde aí, os caras tiver aí, ó. Deixa ele passar o doente. Não pode me abraçar, ele tá comigo. Vem pra na câmera aí, ó. O chifruto? Não vou, não. Sai daí, velho.
E aí, grande? Opa, é bom? Bom! Aí, negão, que você é bragança aí? Rapaz, pra sair da assombração, a assombração aparece, rapaz! Vai, menino! Deixa ele, pô! Deixa ele, o cavalo sobe! É, desce aí, puxa! Ê, Sael! Pra você eu faço. Yeah!
Vou navegar.
Comitiba Três Rios, um jovem de apenas 3 aninhos, fazendo essa disputa legal. Amigo, Magueira da cidade de Mirandópolis, é isso? Bonito, e o ano que vem nós vai dar o prêmio em dinheiro, beleza? Tá num som gostoso, mais ou menos assim.
peito dessa vela ao vento. E o sol aparando nossas roupas no varal. De amor, guarda-me na paz desse olhar, cura-me as feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho, meus pés suportem pisar. Mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, no meu caminho. Cuida de mim. Sempre que o meu pranto rolar, ponha sobre mim suas mãos. Aumenta minha fé e acalma o meu coração. Grande é a procissão a pedir, a misericórdia, o perdão, a cura do corpo e pra alma, a salvação. Pecadores, ó Mãe, tão necessitados de vós,
Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De joelhos aos vossos pés, estendei a nós vossas mãos, rogai por todos nós, vossos filhos, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida.